Só que essa chegada, porque o Dudu tá livre de frente pro gol. Pedalou, melhor pra defesa do ABC. Henrique, no carrinho providencial. Partiu Matheus, que nada deixou pro Henrique. Na trave! Mais uma que encontra a trave, como pode, Damasceno? Do Henrique, olha a curva que a bola faz. Vai descendo, vai tocando pro meio. Chega o Henrique, corta por baixo. Lateral. Thiaguinho já recebeu. Bateu cruzado, vai ser o goleirão Edson. Mergulhou ali o zagueirão, meteu a curva legal. É pro árbitro. Vai bater o Henrique. O chute. Que bomba. Chegou por baixo o Henrique e mandou a bola para fora. Esse é Henrique. Bola pro Moisés na linha de fundo. Mais um pito a bomba. Se atira na bola o Henrique. Incrível. Duas vezes Henrique, aplaudido pela torcida. Que chance, Tama. Na primeira, tomou uma pancada. E o cruzamento explode no Henrique, que se jogou. E o Henrique, desde a expulsão do Pedra, tem esse papel aí, ó. Incentiva. Rodrigo vai pra cobrança pra ABC. Que chapéu no sufoco, mas foi bonito. Chapéu do Henrique. Bonito. No pé direito. Cabeçada foi do zagueiro Henrique. Vinícius, Atlético no ataque pela direita, vem cruzamento. Luiz cruzou, Henrique tira. A bola vai saindo pela.
Gabriel Lima, explode essa bola no Henrique. Oh,